La madre de Luiz Miguel Galego Basteri, Marcela Basteri, poderia estar viva, pero recluída em um hospital de Argentina. O exo asseguram las primas de El Sol, Ada, Flávia e Ivana, de acordo a lo que dijeron é o programa matutino. Oi. Hace alguns meses se difundiu na imagem de uma mulher indigente em Argentina que tinha um parecido surpreendente com la madre del cantante. Foi então quando las primas la buscaram y se entrevistaram com ela. Ada e Y Flávia Molina Basteri assistiram ao programa Secretos Verdadeiros, onde asseguraram que sua tia Marcela vive e Y que provavelmente se trata de la indigente que usa o nome de Honorina Montes. Ada revelou que lhe perguntaram coisas a esta mulher, pero que não la entrevistaram como desaban, porque ela se encontra em um hospital resguardada por segurança e incluso se encontra incomunicada. Le mostrei fotos, se detuvou a verlas hasta que la polícia se acercou a Y me dijo, guarda el celular, está custodiada por la polícia, le dije quanto hace que estás em Argentina? Me dijo, 25 anos, me diz colocou quando me dijo, é o apelido de estos amigos que me dá esses cuauís, le digo, Basteri, Y me dijo, amelos Basteri me suicidaram. Nosotras empezamos a investigar também porque is família, dijo Flávia em ao programa televisivo. Ao hermetismo com el que é o hospital levou ao caso. Las primas del intérprete Y é o canal de televisão foram notificados por el juzgado argentino com la advertência de que não podem difundir informação sobre Marcela Basteri, e Y e o programa se mostrou el documento que ela letra das deverá abstener-se difundir, exibir, reproduzir, a ser referência Y, o facilitar el medio o su programação a sus dependientes o terceiros, informação de todo tipo. Flávia e Ivana Basteri emitiram um documento por meio de seu advogado dirigido ao diretor do Hospital Moyano e ao que solicitaram informação de la mulher que poderia ser sua tia Y, madre de Luiz Miguel. Precalifica tu crédito Paime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP. Te damos resposta em 48 horas. Y, puedes disponer del dinheiro em menos de 10. www.premo.mx. Oh, shit.